a empim. Eu acho que não, porque eu acho que eu vou carregar peso. Eu quero mostrar de onde vocês são, viu? Que eu tenho um site de arte, literatura e questões de cidadania. Estamos lá do Panema. O senhor é de onde mesmo? Panema. Onde fica? É assentamento Panema. Assentamento Panema, de frente, Mata de São João e São Sebastião. Mata de São João e São Sebastião. São Sebastião do Passé? É. Fica no meio, entre um e outro. Fica encravado entre Mata, São Sebastião e Dias Dávila. E Dias Dávila? E como é que tá lá esse acampamento? Não, é acampamento não, minha filha. Lá é assentamento. Esse Já tem assentamento, 16 anos. 16 anos? Isso. E a senhora acha que o governo está apoiando? Ou não, amor, apesar de tudo, está, né? Que senão a gente não estava há tanto tempo lá, né, meu amor? Antes de vocês conseguirem ficar no assentamento, ficaram quanto tempo lutando para conseguir? Sofremos muito. Sofremos muito. E apesar de nós estarmos assentados, nós ainda sofremos. Por várias questões, várias coisas. A questão de a urbanização, a saúde, a água, a luz, como é que está? Não, a água e a luz está o quê? É outras coisas. Escola para criança, posto? E tudo. Médico. Não tem, né? Aliás, tem e não tem, só no modo de dizer que tem, entendeu? Eu sei. Mas pelo enquanto nós não está tendo Não tem atendimento. posto médico, não tem. A gente tem que sair de lá, sabe? Vai para as outras unidades. Para ir para outra, tem que sair de lá para poder ir para outras unidades? Lá a dificuldade é grande. Grande, né? Na verdade. Falta de transporte, a gente se deslocar. Eu sei como é, né? É mais ou menos como tudo. As senhoras e os senhores estão dizendo que esse material que vocês vendem, esses leguminosas e tudo, são orgânicos, né? Com certeza. Como é que vocês plantam? O que é que vocês usam? Ou deixam de usar, melhor dizendo? Como é que fala aqueles venenos? Como é que fala? Isso. Ô minha filha, certas perguntas você procure saber as princesas aí. Porque tem palavra que eu não sei pronunciar. Princesas, tá como é que se planta? Porque é um material orgânico, né? Como é que faz? Eles utilizam geralmente resto de materiais orgânicos mesmo, né? Que pode ser fezes de animais. E você pode perguntar mais a eles, porque eles que plantam, eles Aí chega de gado. Nada de agrotóxico, é isso, né? Que é o mais importante. Gostam de fazer dessa forma, lidar com a terra dessa forma, não gosta? Diminui o nível de doença em quem aplica, né? Quem trabalha, né? Não tem como ter doença por isso, não. Deixa eu fazer uma pergunta. O senhor já trabalhou com a agricultura normal, que usava agrotóxico? Nunca, né? Então o senhor teve sorte. Meus parabéns, viu? Meus parabéns. Aqui no campus de Ondina da Universidade Federal da Bahia tem uma feira orgânica do assentamento. Próxima a São Sebastião do Passé. Com certeza, minha linda. Se eu ir A cada 15, quando mesmo? De hoje a 15 novamente. De hoje a 15, né? nós A cada estamos 15 dias, essa feira vai ser realizada nesse ponto. Isso, meu amor. Né? Quer sentar, meu amor? Vem aqui. Aí é de quem isso aí? Vai ter de 15.